A velocidade pode significar a diferença entre capturar uma presa ou virar o jantar. Ao longo da evolução, muitos animais desenvolveram formas impressionantes de velocidade. E nós vamos revelar para você aonde você pode ter a sorte de encontrar esses animais. E no topo da lista, nós temos o guepardo, encontrado principalmente na savana africana. E ele é o mais rápido dos mamíferos terrestres, atingindo um incrível 112 km por hora. Dominando os céus, o falcão peregrino habita diversas regiões do mundo, desde o Ártico à América do Sul. E em seu mergulho, atinge 389 km por hora. Uau, incrivelmente rápido. E nas planícies da América do Norte, encontramos o famoso antílope americano, correndo incríveis velocidades de 98 km por hora. Você sabia disso? E nos oceanos Atlântico e Pacífico, o atum rabilho se destaca, nadando incríveis 75 km por hora. Na Europa e na Ásia, o andorinhão real nos surpreende, com o seu voo horizontal de 170 km por hora. Isso é no mínimo surpreendente. Incrível! Presente em diversas partes do mundo, o cavalo pode alcançar até 88 km por hora em sprints. E nas savanas africanas, o majestoso leão, ele pode percorrer velocidades de até 80 km por hora. Habitando montanhas da América do Norte, Ásia e Europa, a águia real impressiona com seu mergulho de até 280 km por hora. E olha, de forma até um tanto quanto cômica, nós podemos também dizer que um dos animais mais velozes do mundo é o caracol. Isso mesmo, o caracol do Mar Negro, ele dispara até 60 km por hora para pegar a sua presa. No mínimo inusitado, não? E o cão cinza, encontrado na América do Norte, consegue atingir incríveis 72 km por hora quando está em perseguição. Cada um desses animais desenvolveu as suas habilidades de velocidade de acordo com seu habitat. Seja ele a vasta savana, os céus abertos ou as profundezas do oceano. E ao visitar esses locais, temos a chance única de ver esses incríveis seres em ação.